Pessoal, camisa nova do Flamengo 24-25, hein? Vem ver nesse vídeo. E olha que achado, cara, a camisa nova do Flamengo. E eu vou comparar as duas aqui no vídeo, tá? Então fica ligado aí que eu vou comparar elas lado a lado, que eu tava na loja do Flamengo, cara, só tinha coisa do Flamengo lá. Vocês estão vendo que ela é toda bordada, tanto o símbolo da Adidas quanto o do Flamengo, né? Tudo bordado, cara, bacana. Vocês vão ver por dentro aí, que é sensacional. E, cara, é engraçado. O tecido dessa camisa, ele não é ruim, tá? Ele é bom, mas ele é meio furadinho, então ele lembra o Aero Red de algumas camisas que eu já trouxe aqui no canal, que não tem um tecido lá muito bom, mas é aquele tecido furadinho que é um pouco melhor, tá? Vocês estão vendo aí a tag original da Adidas, né, e do Flamengo, que é bem legal. E eu vou mostrar, cara, as duas lado a lado, e vocês vão notar que o tecido da camisa do Flamengo anterior é mais legal, cara, é bem mais legal. O valor é R$350, pessoal, é o valor padrão das camisas de time aqui no Brasil, né? Então, assim, pode achar caro, pode achar barato, mas o valor sempre vai ser esse. E, cara, olha só como é que é o tecido. Eu gostei das linhas da Adidas aí no ombro, achei bem legal, achei bacana. O contato com a pele, né, depois vocês vão ver o vestido com ela, vocês vão ver, é bacana, é legal também, mas eu não gosto desse tecido mais furadinho. Ele pode até ajudar na parte, né, de você transpirar e tudo mais, mas no tecido comparado com o anterior liso é mais legal, cara. Olha lá, essa daí é a camisa do ano, né, da anterior, né, do ano passado. Vou colocar agora lado a lado, eu vestido com as duas, e vocês vão poder me falar qual que ficou mais legal, cara, porque eu acho que o design da anterior ainda também ficou legal. Apesar que essa desse ano tá muito bonita também. Vocês percebem aí que na manga dela, né, tem três, né, colorações diferentes ali, o preto da camisa vindo pro branco e vindo pro vermelho. Já na antiga é mais simples, né, toda vermelha ali. Então vocês sabem que eu prefiro quando a manga ela é mais elaborada, né? Então isso na camisa nova é mais legal. Outra coisa que eu reparei na camisa é que as listas vermelhas, elas vão ficando mais estreitas, enquanto as listas pretas vão ficando mais grossas, né? Achei interessante isso que eles fizeram, né? Demonstra um pouquinho, igual eles fizeram aquela que parece com a calçada do Rio de Janeiro, né? Que eu tenho aqui no canal também. Achei um negócio que ficou legal, bem diferente ali das últimas camisas que eles fizeram, né? Nessa parte eu mostro que o tecido é o Aero Red, ele não é o pior de todos, mas também não é o melhor, ele tá ali no meio termo, talvez um pouquinho pra baixo, porque ele é essa versão que é um pouco furadinha. Eu sei que tem muita gente que gosta, tá? Mas eu prefiro daquela que é mais lisa, eu acho mais bonito. Ela tem essa parte aí toda que vem acompanhando a lateral, né? E vai pra trás da camisa ali, então a parte de trás da camisa é um pouco maior que a parte da frente. Isso eu acho maneiro também, porque, né, ela favorece ali a prática esportiva, né, a correr e tudo mais. Então, no geral, cara, eu gostei demais dessa camisa. Vocês vão ver aí que ela veste muito bem. Eu vou vestir essa G, né? Vocês sabem que ela tem essa parte atrás aí na nuca também, que é bacana. Na Adidas eu visto G, na Nike às vezes eu visto G, às vezes eu visto M, e comparei as duas. Cara, eu quero que você deixe aí embaixo no comentário qual que você gostou mais, a de 2003, que é essa que eu tô te mostrando aí agora, eu coloquei lado a lado, né, ou a desse ano, e eu tô maluco, tô errado, o tecido desse ano é melhor, é mais legal. Qual que você gostou mais? Deixa o like e já se inscreve aí no canal, não esquece. Como é que ficou? Ó, o caimento dela é muito bom, o caimento dela é muito bacana. E pessoal, o que que você achou da camisa nova do Flamengo? Essa vai ser 24 ao longo de todo o Brasileirão, hein? Então, ela vai talvez até ano que vem. Ficou bem legal, cara, eu gostei bastante. Só que assim, eu tenho um detalhe pra falar que eu acho que eu já falei no vídeo, né? Que é a respeito do tecido dela. Eu acho melhor o tecido da anterior. E aí, eu quero saber de você. Gostou dessa ou gostou da anterior? Fala pra mim, deixa aqui no comentário. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Falou!